Boa noite, pessoal. Mais um vídeo aí para vocês, mostrando aqui a fogueira de São João, pessoal. Para vocês verem aí, ó. A fogueira já está acesa. É isso aí, pessoal. Mais um vídeo aí para vocês, dia de São João. E aqui está começando a ação as coisinhas aí, ó. Começou agora. As coisas tá aqui. Vocês verem aí, ó, carne. É isso aí, pessoal.